Fala galera, eu sou o Brosso Asley de Sociologia e sejam muito bem-vindos a mais uma questão aqui no XP Resolve. Hoje nós temos a questão da prova do Enem de 2015, logo de primeira aplicação. Esse é um tema muito, mas muito recorrente na prova do Enem, seja na questão de ciências humanas, e eu não estou falando só do tema em si, né? Porque o, o, o texto em destaque ele vai abordar uma determinada perspectiva, mas as implicações desse texto aparecem inúmeras vezes na prova do Enem, seja na prova de ciências humanas ou mesmo na sua redação. Tá bom? Ah, aqui nós temos um texto do Zijek. Que é um sociólogo muito importante na contemporaneidade, e ele chama Bem-vindo ao Deserto do Real. Beleza? Ele coloca assim no texto: ó, Quanto ao choque de civilizações, é bom lembrar a carta de uma menina americana de 7 anos, cujo pai era piloto na guerra do Afeganistão. Ela escreve que, embora amasse muito seu pai, ela estava pronta para deixá-lo morrer sacrificá-lo por seu país. Eu quero que você pense exatamente nesse cenário. E ele vai colocar assim, ó. Quando o presidente Bush citou as suas palavras, elas foram entendidas como a manifestação normal do patriotismo americano. Aí o Zizek, na verdade, ele coloca uma outra perspectiva. Veja, quando a garota, ela coloca isso do pai americano que está lutando na guerra, é uma perspectiva. Aí o autor coloca assim, ó. Vamos conduzir uma experiência mental simples... E imaginar uma menina árabe, maometana, pateticamente lendo para as câmeras as mesmas palavras a respeito do pai que lutava pelo Talibã. Não é necessário pensar muito sobre qual teria sido a nossa reação. Percebe? Mesmo cenário, aliás, cenários opostos, mesmo problema, cenários opostos. Qual seria a nossa reação diante de um contexto como esse? Aí o, o comando da questão é muito direto, né? A situação imaginária proposta pelo autor explicita o desafio cultural. Veja, eu tenho uma relação do mundo árabe, não é isso? Aí ligado, por exemplo, ao talibã. E eu tenho, por exemplo, a relação com o cenário americano ocidental. Veja, é uma menina falando sobre seu pai que morre em torno de uma causa. Esse é o cenário. As pessoas reagem da mesma forma nesses cenários diferentes? Então, consequentemente, que tipo de desafio é percebido aqui? A universalização do progresso? Gente, ninguém está discutindo isso em momento nenhum, né? E, principalmente, que não é universalização, a gente vai perceber que são cenários diferentes. A expansão da democracia também é uma questão que passa muito longe dessa discussão. A conquista da autodeterminação. As pessoas reagiriam da mesma forma com a menina da família talibanesa? Também não, né? Então seria falso. A prática da diplomacia diplomacia é você conseguir respeitar esses parâmetros entre culturas e países diferentes. É falso. Vejo que é uma questão que se parece muito simples de ser resolvida. Basta você focar principalmente na interpretação de texto. O grande desafio cultural, num cenário como esse, é você conseguir, principalmente, exercitar a sua alteridade. Ou seja, a capacidade de se colocar no lugar do outro, entender as dinâmicas, os preceitos e a realidade do outro. Tudo bem? Questão simples, gabaritada aí para vocês. Espero que vocês gostado do vídeo. A gente se vê logo mais. Valeu!